Meu tempo de estudante de filosofia, PUC de Belo Horizonte e de Jardias, de Vasconcelos, ainda recordo de quando era jovem. E estudava filosofia. Era muito jovem. Tinha os cabelos longos, despenteados. Desejava saber por que o ser existe. Quando deveria ser o nada, gostava do existencialismo de Sartre e da fenomenologia de Merleau-Ponty. Buscava compreender o pensamento epistemológico de Nietzsche. Qual o motivo do sujeito não existir? Era muito jovem. Descortinava entender a cor do infinito, o tamanho do universo, porque apenas o homem sabe refletir. Estudava metafísica do mesmo modo, astrofísica, posteriormente formulei como tese o princípio da incausalidade, explicando a origem da matéria por meio da antimatéria. A pergunta fundamental: qual a razão? Foi através da inexistência que surgiu a existência. Então procurei entender o tempo e o ser em Heidegger. A cognição logocêntrica em Derrida. Estudei psicanálise em Freud. O princípio da inconsciência na consciência, a relatividade em Einstein, como também a física de partículas. Entretanto, o que me impressionou foi a física quântica de ondulação e o fundamento do princípio da incerteza em Heisenberg. Estudei tudo, a teoria da biologia molecular, o DNA mitocondrial, comparei a biologia da evolução com a teoria da genética sintética. Procurei entender a química moderna de Lavoisier, compreendi a conservação da matéria na natureza,
Nada se cria, nada se perde. Com efeito, nada morre, tudo se transforma. A vida é uma contínua metamorfose. Portanto, não tem sentido a ressurreição. Estudei e refleti a dialética tríade em Hegel, tese, antítese, síntese e nova tese. Deste modo, consecutivamente, a materialidade das contradições, a sustentação do materialismo histórico, Marx e a nova dialética, o fundamento do liberalismo econômico, hoje neoliberalismo, comunismo, socialismo e social-liberalismo. A filosofia ensina tudo. Estudei a história da Mesopotâmia, Egito e Israel. Quem de fato foi Jesus Cristo? E por que Moisés apenas um príncipe egípcio? Estudei o direito positivista. Estudei tudo, tudo mesmo. A filosofia ensina tudo. A linguagem como representação da memória. Como é estruturado o cérebro? Qual o motivo do homem ser a sua memória cognitiva, o seu próprio habitat? Como estudei o fundamento de todas as coisas, termino explicando por que o ser existe quando o fundamento de todas as coisas é o nada. Quando finalizo afirmando, apesar da existência do cosmo, nada de fato existe. Quanto a mim, sou a ficção da minha aprendizagem interminável. Ainda bem que estudei filosofia. E de Jardias de Vasconcelos.